ele tem que ir passear, cara. Senão ele fica aqui com quem é isso. Iniciaram já a terceira ronda de lançamentos, segue na frente da competição Vânia Silva, do Sporting Clube Portugal, com 59,90 m, segunda posição para Sónia Alves, com 57,10 m. Acima naquela parada, já não está nada disso. Não está nada disso.